nós vamos abrir uma surpresa. Minha mão. Essa cara, né? Ali. Aqui está minha encomenda. Que é isso? Droga, não tem plástico bolha. Segura o cartão que está aqui. Aí. Depois de tempos demorando, temos uma encomenda. É o Jackson Storm! Deixa eu ganhar tudo. Você já ganhou tudo. É, atrás tem a Natália Certeza, o Smokey, Eu já ganhei esse livro. o Brick Ardley, Carl Weathers, Abby Mika e Maury Clutchburn. Ah, eu já ganhei. E então vamos abrir, galera. Depois quero ver ele brincando com isso aí. Vai estar muito feliz. Tô mesmo. Preview futuro. Sou mágica. É o meu Jackson Storm! Mas eu derrubei no chão. É mesmo. Aqui está meu Jackson Storm! E o cartão? Cara, E o ele é cartão? mó rápido. Ele é mó rápido, gente. Ele é mó rápido. É mesmo, ele é muito rápido. E nosso amores Murilo e Arthur. Aqui está meu McQueen com o Jackson Storm, a diferença! Agora é só eles brincarem. É, agora é brincar! Então tá, galera, deixe seu like, se inscreva no canal.